Minhas primeiras lembranças são, assim, desde muito pequena eu fui sempre muito envolvida com música. Sempre pegava aqueles mini instrumentos de madeira bem toscos, assim, e tocava gaita, acordeão pequeno, assim, tudo, tudo. Eu era muito envolvida. Adorava fazer um palco imaginário e cantar para o meu público, que não era ninguém, era a piscina da minha casa. Adorava escutar música e ficar cantando e. Enfim, inventando coisa também desde cedo. Então, a minha memória é, assim, desde os. Mas o que eu lembro, assim, tipo, desde uns 6 anos, eu já era muito, muito envolvida. Tem fita, assim, de gravações minhas, um pouco mais nova, assim, que eu não me lembro, que depois me mostraram as fitas e cantando umas músicas com a minha família e tal, que era muito engraçado. Então, na minha infância, assim, eu sempre tive esse. Essa paixão, essa admiração, essa vontade de cantar e tocar e inventar coisa. Quando eu era pequena, assim, foi espontâneo, foi instintivo. Eu pegava as coisas e fazia tudo meio, tudo sozinha e tal. Com uns 9 anos, 8 anos, minha mãe me colocou para tocar piano. Eu comecei a minha iniciação ali. Comecei a estudar a percepção, a fazer umas aulas de piano e tal. Depois eu enchi o saco. E falei, não, quero aprender violão. Peguei o violão, comecei a fazer aula, cantava com os meus professores, eles me colocavam para cantar em apresentações deles, sabe, assim, na cidade e tal, era muito engraçado. E foi mais ou menos assim, desde novinha. Aí depois eu fui saindo e entrando de aulas e diferentes instrumentos, mas fiz bateria, fiz violão, fiz guitarra, enfim. Mas sempre, sempre tocando. Até ter coragem para assumir uma banda. Que foi em mais ou menos 2003, uma banda de colégio, assim, eu e mais dois amigos, que a gente se conheceu nesses recitais de escola de música também. Eles estudavam nessa mesma escola de música, e a gente tocou junto em um recital, e aí a gente curtiu e levamos isso pra fora. Mas a gente ficava tocando só versões de outras músicas, nada autoral, assim, só. Fazia coisas de outras bandas, Paralamas, por exemplo, a gente tocava. 2008, que eu trouxe as minhas. Que eu tive coragem de mostrar que eu já compunha desde antes, mas daí eu falei: não, acho que tá na hora de eu mostrar o que eu tô fazendo. Pra mim é difícil, porque na banda você consegue dividir. Não responsabilidades, assim, mas não é a sua imagem o tempo inteiro, aquilo ali é você, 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 sabe? Isso me incomoda um pouco. Na banda eu conseguia, porque eu sou um pouco tímida, então pra mim era ótimo, porque tinha a baterista que adorava falar, adorava dar entrevista, e eu sempre fui mais reservada, assim, então. E aí no momento que eu tomei a decisão. Quer dizer, a decisão me pegou pela mão e falou: oh, é agora, vai lá. Eu fico um pouco com esse receio, assim, eu tenho essa dificuldade. Mas ao mesmo tempo, é legal porque você tem um controle total da sua carreira, no sentido de
dessas escolhas estéticas, das escolhas musicais, de repertório, o que você quer, o que você vai fazer. Isso é bom, mas a parte pública, falando assim, pra mim foi, é mais chato. Leve toada pra minha estrela azul. A música, pra mim, não sei, porque é tão a minha vida. Eu acordo pensando em música, eu vou dormir pensando em música. Sei lá, sabe? Então, é uma coisa assim que já tá tão dentro, tão. Não tem uma separação, sabe? É tudo, assim. É realmente. É a minha vida, é o caminho que me escolheu, né? Eu acho que foi muito natural, assim, né? Em nenhum momento eu parei para decidir qual estilo eu tocaria. É muito natural. Em Goiânia, eu tive uma vivência muito grande ali nos festivais de rock alternativo, vi muita banda. Isso tá comigo sempre, sabe? Então, isso faz parte da minha educação musical. E então eu vi muita banda ali, tipo, sei lá, de punk a, putz, a uma coisa super MPB, né? E a MPB, por outro lado, eu sempre tive contato rádio, na televisão, sempre foi uma coisa que eu gostei, das músicas em português, é uma coisa que eu tenho uma preferência, que eu escuto mais, enfim. Então, acho que foi a junção desses dois universos, assim, de eu ser uma pessoa que frequenta muito o ambiente do rock alternativo, que acompanha essa cena nova e cresci nisso, musicalmente falando, com esse universo da MPB que eu aprecio muito, que eu acho que é uma identidade muito forte que a gente tem. Minha família é super tradicional, uma família tradicional brasileira. E ela, a sua família sempre te apoiou? Apoiou, é mentira se eu falar que não, mas apoiou com aquele pé atrás, de tipo, tudo bem, vai lá, mas. E o diploma? E a faculdade? E não sei o quê. Sempre, assim. Sempre. Mas você acha que é isso? Sempre com. Eu sei que não era por maldade, assim, é uma preocupação dos pais e tal. Mas tinha essa questão. E até quando eu vim pro Geleia, uma coisa assim, super. A produção me mandando passagem, a produção em contato, não sei o quê, não sei o quê. E a minha mãe, ela falou: quando você chegar no estúdio, você me liga para eu saber que não é uma pegadinha, que não estão te sequestrando, né? Alguma coisa assim. Eu falei: cara, não é possível. Tem 2 meses que eu tô num processo e ninguém me sequestrou ainda. Essas preocupações, sabe? É muito engraçado. Então, eles apoiam, eles me dão todo o suporte que eu preciso, porque não é fácil, né? Você trabalhar com música. Principalmente no Brasil, é muito difícil, muito complicado, ainda mais sendo uma artista nova, que está buscando o seu caminho e buscando, o seu público, enfim. Então, é uma questão complicada, mas eles me apoiam, sim. A família veio junto no primeiro momento, mas não foi por causa do programa, foi uma coincidência que minha mãe morava em Manaus, e aí ela foi transferida para o Rio. E assim, ela foi transferida para o Rio, e depois assim, de 2 semanas eu fui aprovada no Geleia. Foi uma coincidência, assim. Aí minha família veio, depois eles voltaram para Goiás, agora eles estão aqui de novo. É difícil ficar longe da família, ainda mais numa cidade como o Rio. Porque às vezes você se sente muito só, assim. Claro que eu tenho os meus amigos, a Thay sempre está do meu lado e tal, mas assim, pai, mãe, irmão, né? São laços assim que não precisa nem definir.
Então, às vezes, você tá, tipo, pô, você fica doente, aí você fala, ah, minha mãe, meu pai. Então, isso era difícil, assim, pô, eu ia fazer as minhas coisas, meus shows, minha família nunca, não poderia estar em todos, sabe? Eles tentavam estar sempre nos momentos mais importantes, assim. Mas mesmo assim, você fica, é chato, é chato. Mas também é super compreensível, né? Quando minha mãe foi para outro estado, eu também não poderia estar, porque são vidas que tem que seguir o seu rumo, assim. Você vir pousando pedras descansam nesse chão. Foi um divisor de águas, assim. É que eu sempre me dediquei à música de alguma maneira, mas com Geleia do Rock passou a ser algo profissional mesmo, assim. Eu entender mais do que acontecia nesse ambiente, assim. Foi uma experiência muito legal, muito enriquecedora, que eu levei pessoas dali para a vida que me ajudam nessa caminhada, em todos os sentidos, na música, na vida, propriamente dita, enfim, né? Nas coisas. E então foi um divisor de águas. Depois que eu entrei no Geleia, eu saí de Goiânia, vim pro Rio, vim morar no Rio. Tem mais ou menos, vai fazer 7 anos, né, agora. E comecei a me dedicar, falei, não, é isso mesmo, sabe? Foi meio que a certeza que eu tive de, acho que eu tenho que ir por esse caminho mesmo. Porque antes era, não era hobby, era sempre foi o meu sonho, mas parece que você não acredita muito, né? Parece que, ainda mais que é uma profissão tão, que as pessoas falam, ah, mas você toca, ah, você é cantautora, mas você trabalha com o quê? Né? Então tinha isso, assim, com Geleia foi a minha certeza que eu tinha que apostar, e aí eu fiz a aposta total. Antes do Geleia eu já tinha feito alguns festivais profissionalmente, tinha tocado Festival em São Paulo, fui tocar na Argentina, num festival super legal, em Córdoba. Tinha tocado no México também, quando eu morei lá, fiz algumas apresentações, profissionalmente falando, assim. E depois, agora eu não lembro exatamente, assim, a data, mas é que eu comecei, assim, em 2007, mais ou menos, com 17 anos eu comecei profissionalmente. O Geleia do Rock teve uma importância enorme. Teve esse festival na Argentina também, em Córdoba, que foi incrível. O Bananada, o Festival Bananada, que é um festival muito grande no Centro-Oeste, lá em Goiânia, que também, sei lá, é incrível participar, você conhece tanta gente, você vivencia a música de outra maneira, você tem outras experiências em todos os âmbitos que um festival pode te fornecer, sabe,
te mostrar. Eu acho que foi muito importante também a produção do meu primeiro disco. Como é que aconteceu a produção dele. É um momento importante da minha carreira também, foi meu encontro com Marcelo Calado, com Dado Villa-Lobos. Foram momentos super importantes que me ajudaram, a construir minha carreira, sabe? Talvez sem ter esses encontros assim, eu não teria feito meu primeiro disco, nem o segundo, não sei o que seria de mim. Mas são momentos muito importantes que as pessoas, né, te ajudam nessa. Meu encontro com a Thay Fonseca também, que aconteceu no Geleia. Enfim, tem vários momentos. Sem essas pessoas e sem ter estado nesses lugares, tocado nesses festivais, ou nessas. Não faria tanto sentido, assim. São parcerias que te ajudam a construir a sua caminhada, sabe? A sua jornada, tanto na minha carreira musical quanto na minha vida mesmo, sabe? De como você aprende com outra pessoa. Tantas coisas que outra pessoa pode te fornecer, sabe? E isso é super importante, isso é fundamental. Caminho de terra, galhos no meu cabelo que a ventania levou. Que a inspiração vem da vida mesmo, das vivências que você tem como um todo, sabe? Tipo, a gente tá aqui agora de eu ir ali almoçar, ou de eu ver um filme, ou ler alguma coisa, das coisas que acontecem, sabe? E você vai tirando, pelo menos para mim é assim, eu vou tirando pequenas coisas de momentos e vou construindo canções e contando histórias, é mais ou menos isso. Me emociona tudo, assim, quando eu estou compondo, quando eu estou nesse processo de composição, é uma coisa assim que você não sabe explicar, você não sabe por que que você tomou aquele caminho, por que que você escolheu, pelo menos para mim, assim. E aí de repente a música está construída, pronta ali, e você fala, nossa, que é um alívio, porque não é fácil, é um trabalho, não é nada divino, é um trabalho. Isso me emociona, sabe? E a todo momento na minha vida, por isso que eu falo que é tão difícil eu falar o que a música é para mim, porque a todo momento ela é, entende? E então, em cada momento que eu tô vivendo do meu dia a dia, do meu cotidiano, de tudo, é para esse momento que eu vou compor. Então, racionalmente ou não, né, indiretamente, tá tudo relacionado. Então isso me emociona, né? A vida em si me emociona. Viver as coisas me emociona e faz com que eu chegue nesse meu objetivo que é compor. E que é a parte mais legal. Eu acho também muito, muito, muito emocionante o contato, né? Que essa música, o que eu fiz, numa coisa tão solitária e que para mim tem um significado, encontra outras pessoas, encontra outros significados, encontra outras histórias. E assim vai. Eu acho isso também emocionante e bonito. Aconteceu isso com uma música que está no meu primeiro disco, que é Norte. Em Oeste, Água Fresca também é uma composição que me emociona muito. Mira também, em Oeste, eu tipo, na hora que eu fiz, eu falei, cara, me pegou assim, eu falei, cara, tipo, uau. Que bonito isso aqui, que eu. Não assim que eu me acho demais, não é isso, mas tipo, eu dou valor ao meu trabalho. E me emocionou, assim. Cavalgada também é uma música que me emociona. Cavalgada, porque a Thay Fonseca, ela fez a harmonia da música e ficou assim, me enchendo o saco. Por favor, faça a letra. Por favor, faça a letra. E eu falo, aham, vou fazer. E eu não gosto de trabalhar sobre uma pressão, assim. E aí, quando eu fiz, cara, que bom que a gente fez isso junto, sabe? Pô, que demais, olha isso é bonito. E é uma música que eu vejo, assim, que toca muitas pessoas. Muitas pessoas vieram falar sobre Cavalgada comigo. Então, é uma música importante, assim, também, de ter realizado.
ficar nesse chão. Minhas principais influências, tem uma cantora que eu gosto muito, que é a Cat Power, que eu acho ela muito incrível, assim, ela me inspira muito. Os discos, como são feitos os discos dela, a estética que ela tem em cada disco, acho incrível. Tem uma cantora mexicana também que eu acho, nossa, sensacional, que chama Natalia Lafourcade. Tem a Julieta Venegas também, que eu acho incrível. Chavela Vargas. Tem, do Brasil, clássicos, né? Tipo, Caetano, Gil. Pô, Gil é incrível, incrível. E bandas de rock clássicas brasileiras, tipo Paralamas, Legião. Tudo isso tá na minha bagagem, assim, desde pequena, escutando, e que eu trago até hoje. Hoje, então, você se sente mais madura, né? Você começou Sim. muito nova. Muito nova, muito inexperiente. Muito rock and roll, sabe? Minha formação é rock and roll, é tipo, vamos lá e vamos fazer. Não importa se você é formado ou se você... Não, vamos lá e vamos fazer. Minha formação musical é desse contato que eu tive com festivais e bandas, assim, de ensaiar em estúdio, do que uma formação clássica. Eu estudei piano, estudei violão, guitarra, bateria, mas sempre não foi minha prioridade. Eu sempre priorizei mais essa vivência de banda, essa vivência de uma coisa mais solitária do que uma coisa acadêmica e mais para esse lado, assim. Toda maldade do vento encosta teu peito ao meu. Nem tudo que passou contigo cicatriza minha pele. A Thay faz o backing vocal comigo.
E aí a gente divide algumas composições do disco no Oeste, Amanheceu e Cavalgada. E a gente faz shows também, tá, estamos juntos. Tem o Rogério também. Só que o Rogério, como ele ainda está em Goiânia, e às vezes ele está no Rio, às vezes ele está em Goiânia, então a gente se encontra nesse caminho. Mas basicamente sou eu e Thay. E a gente ensaia em casa, a gente ensaia lá no quarto, pluga tudo e a gente toca. E a gente vive música, igual eu falei, 24 horas. Então é uma parceria fundamental. Eu gosto de ensaiar bastante. Pra eu me sentir mais segura no palco, assim, pra eu ficar mais à vontade. E porque eu vejo assim, alguns amigos que falam, não, um ensaio antes do show tá ótimo. Eu, por mim, quanto mais, melhor. Assim, eu adoro ensaiar. Tem essa rotina, tem uma preparação antes do show, preparação vocal, antes do ensaio, aquecimento, coisas básicas. E na rotina do dia a dia, assim, além de toda a parte executiva de um trabalho que hoje um artista independente tem que fazer, que eu e a Thay, a gente cuida disso, que demanda muito trabalho. As pessoas, eu acho que não têm noção, assim, que você tem que ficar cuidando, tem que ter foto, aí tem que ter clipe, e aí a gente produz tudo, a gente tem, assim, tudo que... Por exemplo, eu gravei o clipe de Cavalgada agora, com quem dirigiu a fotografia foi o Guga Millet. Eu fiz a direção, a Thay coloriu o filme, editou, a gente que faz tudo. Então, isso demanda muito trabalho, cuidar das redes, que é o contato maior que a gente tem com quem tem interesse em conhecer, novos artistas e tal. Então, toda essa parte executiva toma muito tempo. Além disso, eu trabalho em um estúdio onde eu também gravo outras bandas, outros artistas. Então, eu divido o meu tempo, a minha rotina como artista, nisso tudo. Então, você não é só 100%, ai, a Sara, cantautora, que fica tendo ideias sobre as músicas. Quem me dera que fosse assim, seria muito simples. Você tem que pensar na logística toda e, além disso, fazer mais, além do que uma cantautora, sei lá, na década de 60 faria, não sei. Então, hoje, você tem que ser... você tem que ser proativo e tem que fazer de tudo um pouco. E na medida dos teus pés, meu pulso corre, faz acelerar. O futuro imaginário, ele foi construído assim, que eu peguei as músicas, as principais composições que eu tinha feito ao longo dessas que eu tive com outras bandas, que eu tive com essa banda de Goiânia, que eu tive com a banda do Geleia. Peguei as minhas principais composições e fiz esse disco, o meu primeiro disco, Futuro Imaginário. Oeste, eu tinha uma definição, assim, do que eu queria falar naquele disco, assim. As composições, elas foram todas pensadas dentro desse contexto. E também eu acho que eu vejo, assim, um amadurecimento natural, né? Porque eu era muito nova. Tem composições do futuro que eu fiz com, sei lá, 17 anos. E agora, com Oeste, muita coisa aconteceu, né? A vida aconteceu e tem esse amadurecimento natural. Mas em questão da obra em si, tipo, do futuro, imaginário e do Oeste, eu vejo isso. O futuro, eu peguei as minhas principais músicas, coloquei ali. O Oeste, eu tinha uma noção muito... Não 100% definida, porque nunca é assim. Mas eu sabia o que eu queria, como é que eu queria construir as sonoridades, o que, que eu queria que tivesse... qual a narrativa que eu queria que o disco contasse. Eu tinha isso pré-definido antes de começar a produção do disco. Dançando assim eu me encanto, ombro no meu coração. E na medida dos teus pés,
sei, isso é difícil, né? É, tem um distanciamento do que eu faço para analisar isso. Talvez eu tenha conseguido. Eu acho que com o Oeste consolidou algumas coisas que também tinha no futuro ali, sabe? Em termos de descomposições em si, das narrativas que eu construí no futuro, eu acho que eu consolidei em Oeste, então talvez isso seja uma. Ah, você sempre quer alguma coisa, né? Porque se você não quiser, tá errado, né? Você fica perto do sentido não ter objetivos. Eu queria tocar, assim, tipo, num festival muito legal. Um festival grande. Eu queria muito tocar num festival grande no México, que é o meu grande sonho, assim. É, sei lá, é tocar. Me convidem, festivais grandes. Me convidem. Faz acelerar dançando assim. Eu espero tocar muito. Eu espero começar a produção de um novo disco. E trabalhar o Oeste, né? Sair, tocar, fazer show pra caramba, interagir com as pessoas e com as músicas e as pessoas, tudo ao mesmo tempo. E é isso, trabalhar nesse sentido, divulgar mais o disco, que tá fresco, né? Saiu agora. E produção do próximo disco. Já tô pensando, já tô nessa. Tá aí se aventurando nas Já, novas já tô. composições. Já comecei. Vamos ver se no meio do ano que vem eu já começo a produzir um novo disco. É assim, né? Se parar, fica sem graça. Acorda devagar, venha me ver, meu bem, nos teus olhos, com cores que não sei desvendar, me pintam da maneira que for melhor pra. Caras bonitas se exibindo pra vista do amor, com a cara lavada, abre bem os meus olhos pra que ela não desapareça do meu olhar.